E aí, Marcelo aqui, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje nós vamos dar continuidade aqui no nosso projetinho do quiz. Eu queria finalizar esse projeto aqui nesse vídeo, mas o script do level é muito grande, né? Então eu acho que não vai dar pra gente finalizar hoje. Mas de qualquer forma, se você está gostando aí dessa série, já deixa aquele like aí, deixa um comentário, beleza? Que isso vai ajudar bastante o nosso canal. Então vamos lá. No vídeo passado, aqui o nosso recurso de pergunta, o Raise Question, a gente esqueceu de colocar aqui o recurso de vídeo. Então a gente vai dar um Enter aqui, debaixo do Audio Stream, vai dar um Export, vai ser um Video Stream, vá, Question Video. Vamos salvar, beleza? Se a gente vir aqui agora em qualquer recurso, ele vai aparecer aqui, ó, Question Video. Beleza, isso aqui está corrigido. Então hoje a gente vai fazer aqui um novo script, que vai ser também um recurso, que vai ser o nosso banco de dados em si. Isso aqui é o recurso das nossas perguntas. Agora a gente vai criar o recurso do nosso banco de dados. Então aqui em recursos, botão direito, um novo script. Ele vai herdar aqui de recurso, resource, e vai ser em branco mesmo, e o nome do script vai ser o nosso banco de dados. Vou botar BD underline quiz. Vou criar. Vou abrir aqui o nosso recurso. Ele já herda ali. Ele vai ser, para ficar mais fácil, a gente vai dar um class name. Vou dar um nome de BD quiz. Só isso aqui já está bom. E ele só vai ter uma linha de código que vai exportar todas as nossas perguntas. Beleza? Então vou dar aqui um export. Como são todas as perguntas, então a gente vai precisar de um array. Então vai ser um array, vírgula. E aqui, como são recursos, então vai ser um array de recurso. Um array de resource. Vou dar um nome para ele, var. Vou dar um nome de PD. Beleza? Nomezinho que a gente tem que lembrar. Então aqui o nosso recurso de banco de dados já está criado. Aqui em nosso recurso, eu vou criar mais duas pastas. Botão direito, nova pasta. Vou dar o nome de question e mais uma, botão direito, nova pasta. Vou dar o nome de BD do nosso banco de dados. Então aqui as nossas duas perguntas eu vou jogar aqui, ó, para question, beleza? E aqui em banco de dados, botão direito, novo recurso. Então vou colocar aqui BD, que vai ser aqui o nosso BD quiz. Vou selecionar. Esse recurso a gente pode colocar somente áudio, somente texto. Mas eu vou criar aqui um BD underline quiz game que vai conter todas as perguntas, independente se ela só tem áudio, vídeo. Então vai ser um geralzão aqui. Vou salvar. Então tá aqui, ó, BD quiz. Aqui, ó, tem o BD que foi essa variável que a gente criou. Como a gente só tem aqui, ó, duas perguntas, então eu vou adicionar aqui duas e vou adicionar aqui, ó, uma. Duas. Então, por enquanto, só tem as duas perguntas. A gente vai adicionar aqui as novas perguntas aqui. Na descrição aqui desse vídeo, eu deixei para vocês baixarem aí o recurso de vídeo, áudio e som. Então, eu deixei aqui na minha área de trabalho, tá como recurso.setzip. Aí eu vou dar só um botão direito, setzip, extrair aqui. Ele vai extrair uma pasta aqui de recurso. E dentro dela tem áudio, sprites e vídeo. Beleza? Eu vou selecionar aqui a minha res e vou arrastar isso tudo aqui, ó, para cá. A gente pode também botar dentro da parte de recursos mesmo. Aí é de preferência de vocês. Eu vou colocar aqui em cima de res. Ele vai criar aqui automaticamente o áudio aqui com dois áudios. Ele vai criar aqui os sprites, com alguns sprites, e vai criar aqui o vídeo com apenas um vídeo. Eu vou fazer dessa forma aqui, beleza? Então aqui eu vou criar aqui as minhas próximas perguntas. Eu vou criar só uma de cada para não ficar repetitivo. Então eu vou clicar com o botão direito, um novo recurso. Só que agora vai ser de question, vai ser de pergunta. O nome aqui, como vai ser um áudio, para ficar facilitar a minha vida para me procurar depois, vou colocar áudio underline, vai ser o áudio do lobo. Vou dar um enter. Então aqui, ó, áudio do lobo. Aqui vai ser, a pergunta vai ser qual animal, vou tirar o mouse, né, faz este som.
Então aqui o tipo vai ser um áudio. E aqui o som, vou colocar aqui o meu logo. Você repara que ele só fica aceso aqui, o áudio, beleza? São quatro perguntas, uma, duas, três, quatro. Então a primeira pergunta vai ser porco. A segunda, cachorro. A terceira, gato. E a última aqui, lobo. E a certa aqui vai ser lobo mesmo, beleza? Aqui, nossa próxima pergunta, eu vou criar aqui um novo recurso. Uma pergunta mesmo, quiz question. Aqui vai ser uma imagem, né? Então vou botar img, underline. Eu posso botar até image mesmo. Image, underline. Tem a imagem lá do elefante, do coelho e do gato. Eu vou colocar aqui do elefante. Elefante. Image, elefante. Beleza. Vou dar dois cliques aqui. Vou perguntar aqui que animal é esse. Aqui vai ser uma imagem. Aqui tem a imagem do elefante. Repare que só acende aqui. São quatro perguntas. Uma, duas, três, quatro. A primeira eu já vou colocar elefante. A segunda é leão. A terceira, cachorro. Eu estou sem criatividade. E a outra aqui, lobo. Beleza? E a resposta correta aqui é elefante. Beleza? Então a gente tem agora um áudio, uma imagem e dois textos. Está faltando agora só o vídeo. Então eu vou clicar com o botão direito, novo recurso. Aqui vai ser um quiz question, vai ser um vídeo. Eu estou colocando sempre o nome na frente, fica mais fácil a gente achar. O vídeo que a gente tem aqui é um vídeo de gatinho, então vai ser gatinhos, vídeo, gatinhos, salvar. Beleza, vou dar dois cliques aqui. Que animal é esse do vídeo? Aqui as perguntas vocês podem fazer mais elaboradas, né? Estou fazendo aqui bem genérico. Então aqui o tipo vai ser um vídeo. E o vídeo a gente tem aqui, ó, o cat vídeo. Então eu vou arrastar para cá. São quatro perguntas. Logo de cara aqui, eu vou botar o gatinho aqui na terceira. Gatinhos. Aqui vai ser cachorrinhos. Aqui vai ser gato, cachorro, porquinho. Pode ser porquinhos ou deixa eu ver, passarinhos. Beleza? E a resposta certa é gatinhos. Vou salvar aqui. A gente não pode esquecer daqui, ó, do banco de dados. A gente só tem duas perguntas. Como agora aqui a gente tem cinco, a gente tem que colocar mais três. Uma, duas, três. São cinco. Então eu vou botar aqui o áudio, que é o lobo. Vou colocar a próxima que é a imagem, que é o elefante. E o último aqui que é o vídeo. Beleza? Então o nosso banco de dados aqui contém cinco perguntas. E agora a gente vai começar aqui dar início ao nosso script do Level Game. Eu vou só iniciar ele, porque o vídeo já está grande. E a gente vai finalizar ele no próximo vídeo, beleza? Então vamos lá. Aqui em script, eu vou criar aqui uma nova pasta para organizar. Vou dar o nome de Level. E vou aqui dentro eu vou dar o nome de um novo script. Vou dar o nome de Level Underline Game. Eu não preciso de herdar de nada e vai ser vazio. Vou dar um create aqui e vou abrir ele aqui. Vou aproveitar e colocar logo aqui, ó, no Level Game aqui. Beleza? Então tá aqui. Então a primeira coisa que a gente tem que ter é ter acesso ao nosso banco de dados. Então vou dar um export. Nosso banco de dados é um recurso. Então vai ser um resource var bd underline quiz. A outra coisa é saber quando a nossa pergunta está certa ou errada. A gente vai colocar uma cor nela. Então eu vou dar um export. Vai ser uma color mesmo. Vou dar um var. A cola quando estiver certo. Right. E mais um export. Color. Opa. Color. Var. Color errada que é wrong. Beleza?
Então aqui tem as duas cores, a cor certa e a cor errada, né? A gente pode colocar qualquer cor, pode ser um verde, um vermelho, como padrão. A gente vai colocar isso lá pelo level. Eu vou precisar aqui ter um array com todos os meus botões aqui, ó, com todos esses botões. Então eu vou criar aqui uma var buttons, que vai ser um array. E eu vou precisar saber qual é a pergunta do meu banco de dados aqui. Então eu preciso saber se é essa, se é essa, se é essa, essa ou essa. Então começa com zero. Então a gente vai pegar aqui a primeira pergunta. Então eu vou criar aqui, ó, um var index, começando com zero, beleza? Isso aqui para me saber a pergunta atual do meu banco de dados. Então vou iniciar o jogo com ready. Assim que começa o jogo, ele vai ler esse script. E o que eu vou fazer aqui é pegar todos os botões e colocar nesse array aqui. Para fazer isso, eu vou fazer de uma forma bem simples, que é o quê? Vou dar um for button, então in. O que que eu estou fazendo aqui? Para cada botão para cada botão in nessa pasta, então eu vou pegar aqui, ó, o cifrão e vou dar ali o nome de question holder. E vou pegar ali todos os filhos. Então, get children. Ou seja, para cada botão dentro que contém aqui na minha question holder, ou seja, para cada botão aqui, filho desse cara, eu vou adicionar aqui, ó, nesse array. Então, vou dar um buttons.append e vou colocar aqui o meu botão. Com isso aqui, eu já pego todos os filhos e coloco aqui dentro. Então, se eu tivesse 50 botões, isso aqui iria colocar os 50 aqui. Mas como eu só tenho 4, então ele vai colocar aqui os 4 botões aqui dentro, beleza? Eu vou salvar. Então aqui, a gente vai clicar aqui em Level. Aqui ele está pedindo um banco de dados. O banco de dados é esse aqui, ó, BD Quiz Game. A cor quando está certo, vou colocar aqui o verde. E aqui a cor quando está errado, eu vou colocar o vermelho. Então a gente configurou aqui o banco de dados e as duas cores. Para o vídeo não ficar muito longo, eu vou parar por aqui. E no próximo vídeo a gente vai dar continuidade aqui do nosso quiz, beleza? Aguardo vocês aí no próximo vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Mais uma vez aí, comenta aí, vê que se alguma coisa que você não entendeu, comenta aí para mim tentar te ajudar e compartilha aí para o nosso canal crescer cada vez mais. Um grande abraço e fui!